E se a Antártida derretesse? Imagine um mundo onde a Antártida derrete. O nível do mar subiria, inundando cidades como Nova York e Rio de Janeiro, forçando milhões a se deslocarem. A água doce liberada alteraria correntes oceânicas, afetando o clima global e intensificando desastres naturais como furacões e secas. Além disso, o gelo derretido liberaria metano, acelerando ainda mais o aquecimento global. Espécies adaptadas ao frio perderiam seu habitat, e muitas poderiam se extinguir. Os impactos econômicos seriam imensos, afetando agricultura e turismo. O derretimento da Antártida seria um desastre catastrófico, destacando a urgência de combater as mudanças climáticas.